Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on Demand para você! Aqui é o Davidson Pinhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança... Não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. os dois nós leremos do verso 14 até o verso 36 Atos dos Apóstolos, capítulo 2, a partir do verso 14. E que diz assim: Então se levantou Pedro com os 11 e erguendo a voz, os advertiu nesses termos varões judeus e todos os habitantes de Jerusalém tomai conhecimento disto e atentai nas minhas palavras estes homens não estão embriagados como vim dispensando sendo esta a terceira hora do dia mas o que ocorre é o que foi dito por intermédio do profeta Joel e acontecerá nos últimos dias diz o Senhor que derramarei do meu espírito sobre toda a carne Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos jovens terão visões e sonharão os vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu espírito e naqueles dias profetizarão. Mostrarei prodígios em cima no céu e sinais embaixo na terra: sangue, fogo e vapor de fumaça. O sol se converterá em trevas e a lua em sangue. Antes que venha o grande e glorioso dia do Senhor. E acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Varões israelitas, atendei a estas palavras. Jesus o Nazareno, varão aprovado por Deus, diante de vós com milagres, prodígios e sinais, os quais o próprio Deus realizou por intermédio dele entre vós, como vós mesmos sabeis, sendo este entregue. Pela, pelo determinado desígnio e presciência de Deus, vós o matastes, crucificando -o por mãos de iníquos. Ao qual, porém, Deus ressuscitou, rompendo os grilhões da morte, porquanto não era possível fosse ele retido por ela. Porque a respeito dele, diz Davi, diante de mim vinha sempre o Senhor, porque está à minha direita, para que eu não seja abalado. Por isso se alegrou o meu coração e a minha língua exultou. Além disso, também a minha própria carne repousará em esperança, porque não deixará a minha alma na morte, nem permitirá que o teu santo veja a corrupção. Fizeste-me conhecer os caminhos da vida e encher-me-ás de alegria na tua presença. Irmãos, seja-me permitido dizer-vos claramente a respeito do patriarca Davi, que ele morreu e foi sepultado e o seu túmulo permanece entre nós até hoje sendo pois profeta e sabendo que Deus lhe havia jurado que um dos seus descendentes se assentaria no seu trono prevendo isto referiu-se à ressurreição de Cristo que nem foi deixado na morte nem o seu corpo experimentou a corrupção a este Deus ressuscitou a este Jesus Deus ressuscitou do que todos nós somos testemunhas. Exaltado, pois, a desta de Deus, tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que vedes e ouvis. Porque Davi não subiu aos céus, mas ele mesmo declarou: Disse o Senhor ao meu Senhor: Assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado de teus pés. Esteja absolutamente certa, pois, toda a casa de Israel que, deste Jesus, que vós crucificastes, Deus o fez, Senhor e Cristo. Deus abençoe a leitura e também a meditação da sua palavra. Vamos tratar aqui do tema da pregação nessa manhã. Estamos diante do primeiro sermão pregado por um apóstolo após o derramamento do Espírito Santo. Jesus havia dito para o apóstolo Pedro que ele Estaria por meio da pregação, exercendo o poder das chaves e ligando aqueles que estão na terra aos céus. Quando Jesus disse isso, que daria Pedro as chaves do reino dos céus, ele está se referindo à pregação, porque é a pregação que abre a porta dos céus. Quando cremos no que estamos ouvindo, quando dizemos amém para a confirmação que o Espírito Santo faz ao nos revelar a pessoa de Jesus, os céus se abrem. Não há uma outra forma de irmos para os céus senão pela loucura da pregação. Deus ordenou, Deus decidiu que o carimbo para o céu seria por meio da pregação, da palavra. E nesse momento Pedro está pregando para a comunidade de judeus helênicos, judeus que eram de outras nações e que estavam em Jerusalém. Lá na frente, Cornélio e outros gentios irão também se converter. E na teologia judaica, a humanidade ela estava dividida em dois grandes blocos. De um lado, você tem os judeus, de outro lado, você tem os gentios, todos aqueles que não são judeus, e tantos primeiros judeus como o primeiro gentio da história se convertem através da pregação do apóstolo Pedro. Ele, de fato, nele se cumpre então a profecia de Jesus: dar-te-ei as chaves do reino dos céus, e aqueles que ouvirem essa mensagem estarão se convertendo estarão sendo ligados aos céus deus ordenou que houvesse pregação para a humanidade a humanidade precisa ser salva o homem precisa ter um encontro com o senhor jesus deus tem todo o poder de salvar quem ele quiser a qualquer hora no estalar de dedos quem aqui duvidaria do poder de Deus se ele quisesse nesse exato momento converter toda a humanidade num exato instante, todo o mundo ser assombrado com sonhos convincentes, com tremores, com experiências, com visões angelicais e resultado dessas aparições, resultado dessas experiências, conversões em massa? Quem duvidaria que Deus tem o poder de fazer isso? Nesse exato momento, somos mais de 7 bilhões de pessoas. Há alguém aqui que duvida que Deus tem o poder de, num estalar de dedos, converter os 207 milhões de brasileiros, os mais de um bilhão de chineses que existem? Todo o frio e indiferente, atualmente indiferente continente europeu. O senhor pode, se ele assim quiser. Porém, Deus decidiu e a própria Bíblia revela que Deus não nos deve explicação nenhuma. Ele decidiu que a salvação seria por meio da pregação da palavra reveladora da obra redentora do seu filho. É gradual, é lenta, mas é assim que ele decidiu. Embora o braço do Senhor tem poder de quebrar toda e qualquer barreira do coração humano. Deus tem poder de reverter qualquer indiferença e nós somos exemplos disso. Porque nós próprios éramos indiferentes para com Deus. Em graus diferentes, havia os indiferentes sarcásticos os indiferentes debochados, eu conheço gente assim. Eu conheço um senhor que, quando vai ser evangelizado, ele cospe para cima. Eu conheço. Mas há os indiferentes que não se comportam dessa forma, são indiferentes, não pensam muito sobre Deus. Alguém aqui acredita que Deus não tenha o poder de, nesse exato momento, visitar toda a periferia? Todas as comunidades paupérrimas, ou então o Senhor não tem o poder de visitar as áreas nobres das grandes metrópoles, gente que tem uma renda per capita, países com renda per capita altíssima? Será mesmo que Deus não tem poder de visitar os intelectuais, os filósofos e até os simples, os analfabetos? e no instalar dos dedos, convertê-los e torná-los os mais fervorosos homens. Deus tem todo o poder de realizar, porque Ele do nada criou o universo e a partir do universo criou cada um de nós. Não há nada que possa conter, resistir e impedir o agir de Deus. Porém, apesar desse poder, Ele decidiu. E como eu disse, não cabe a nós o questionamento, não cabe a nós fazer perguntas, às quais Deus não nos deve explicação. Ele eternamente decidiu que a conversão, a abertura das portas celestiais, seria por meio da loucura, da pregação. Então, quem pode se converter no estalar de dedos, em alguns casos leva anos para se converter. Alguns se convertem jovens. Alguns nascem família cristã. Outros entregam a vida no leito de enfermidade, partindo depois dos seus 80 anos. Eu já visitei senhoras no hospital que entregaram a vida para Jesus no contexto de suas vidas, no seu oitavo ano, oitava, oitava década de vida. E nós temos adolescentes aqui na igreja que entregaram a vida para Jesus, serão batizados é por meio da administração, por meio da pregação. Deus ordenou que assim fosse. E ele comissiona homens, ele comissiona a igreja e ele entregou à igreja o privilégio da igreja ser a portadora dessa boa mensagem, a portadora de uma boa notícia para a humanidade. A notícia de que tem jeito para os homens. A notícia é que há um Deus que se importa com os homens, um Deus que ama os homens e que os chama à presença e ao arrependimento. Deus ordenou que houvesse pregação, é da vontade de Deus que o povo se junte e ouça a sua palavra, não é uma construção litúrgica, não é uma decisão dos pastores que assim seja. A igreja não pode ter reuniões em que a pregação da palavra seja desprezada, seja diminuída, porque a palavra é o meio pelo qual Deus se comunica com o seu povo, e não é qualquer abordagem. Eu não posso chegar aqui e começar a falar. O texto tem que ser aberto, a palavra tem que ser proclamada, porque o que interessa, o que importa é o que Deus quer que seja dito e o que Deus quer que seja dito é aquilo que está revelado na Sua palavra escrita as minhas experiências pessoais elas podem ilustrar elas podem edificar mas ninguém está aqui para ouvir as minhas experiências elas não interessam elas não edificam é a pregação da palavra que importa a igreja ela é uma comunidade da palavra é pela palavra de Deus que os mundos foram criados. É pela palavra em que Deus anunciou aos anjos que anunciaram o nascimento do Senhor. Quando Jesus inicia o seu ministério, ele realiza milagres poderosos, mas ele prega nas aldeias. Ele anuncia o evangelho. Ele convoca homens ao arrependimento. É por meio da pregação é por meio da palavra. Pedro, então, cheio do Espírito, movido pelo Espírito de Deus, ele faz isso, ele cumpre esse chamado da parte do Senhor, pregando a palavra. Mas qualquer oralidade, qualquer expressão oral é uma pregação? Qualquer abordagem do púlpito é uma pregação? Qualquer coisa que se diga com o microfone na mão, Dentro de um templo, é pregação? Não. Para ser pregação, tem que alguns elementos estarem presentes. Elementos esses que estão presentes na primeira pregação da história, depois que o Espírito Santo foi derramado, que é essa pregação do Apóstolo Pedro. Se pudéssemos, numa cronologia, enumerar. A pregação de Pedro seria a pregação 001 da história. Logo após o derramamento do Espírito Santo. É ele quem inaugura essa escola, chamada Escola da Pregação. Depois da obra redentora de Jesus, evidentemente. O que estava presente na pregação de Pedro e que deve estar presente em toda e qualquer pregação. Para que nós consideremos como voz de Deus, para que de fato possamos ouvir e entender que Deus está falando conosco. Primeiramente, a pregação precisa ser bíblica. Perceba que quando Pedro vai explicar, vai pregar, naquela manhã do dia de Pentecostes, Pedro parte do livro do profeta Joel. Ele vai dizer, irmãos, o que está acontecendo, esse fenômeno que aconteceu nessa manhã, das línguas que foram derramadas e compartilhadas sobre nós, as línguas de fogo, e esse enchimento decorrente dessa experiência é o cumprimento da profecia de Joel. E ele cita Joel no capítulo 2, verso 28, até o verso 32 do livro do profeta. Pedro não parte do fenômeno das línguas. É interessante isso, porque é um fenômeno extraordinário, é algo inusitado, é algo que sai da lógica, da situação ordinária de qualquer reunião. Era um fenômeno. E Pedro não, não olha muito para isso. Ele se dirige, ele olha para aquilo que Deus falou pela boca do profeta e pela pena do profeta. O que está acontecendo é tão somente o cumprimento da profecia de Joel. A pregação, para ser voz de Deus, ela tem que ser bíblica. Ela não pode partir da cabeça do pregador. Ela não está ancorada nas experiências do pregador. Ela não está ancorada nas opiniões do pregador. Ela precisa estar ancorada nas Escrituras. Porque o que Deus deixou para ser conhecido aos homens, Ele registrou na Sua palavra. E o que Pedro faz é citar o profeta do Antigo Testamento, dizendo: Olha, o que está acontecendo foi prometido. Está registrado, é do Antigo Testamento e é, chegou o momento de desfrutarmos do cumprimento dessa profecia. Chegou o momento de bebermos dessa fonte. Chegou o momento em que o Espírito Santo ele não será mais uma pessoa conhecida por um ou por outro como era no Antigo Testamento. Deus visitava profetas. O Espírito Santo visitava sacerdotes. Ele comissionava homens para uma missão especial. Agora não. Agora o Espírito Santo, ele habita, ele repousa sobre a vida de todo aquele que tem uma experiência de conversão. Todo aquele que entrega a sua vida para Jesus, ele tem agora uma experiência com Deus. De ser morada do seu espírito. É uma bênção para esses novos tempos. Pedro também cita os Salmos de Davi. Ele cita o Salmo 16, nessa pregação que nós lemos desse trecho. Ele cita o Salmo 89. Ele cita o Salmo 132. E ele cita também o Salmo 110. Então, Salmo 16, Salmo 89. Salmo 132 e Salmo 110. É uma pregação baseada, portanto, na própria palavra de Deus. A pregação que nós queremos ouvir é aquela pregação em que Deus fala conosco. E ele fala conosco baseado naquilo que ele próprio revelou na sua palavra escrita. Mas além de ser bíblica, a pregação que edifica, que abençoa, a igreja, baseada no sermão de Pedro, é uma pregação que confronta pecadores. Veja que, nos versos 23 e depois no verso 36, Pedro vai dizer duas vezes, falando de Jesus, ele vai dirigir-se àquela multidão, dizendo: Vós o matastes. E depois no verso 36, ele vai dizer: Vós o crucificastes. Pedro não tinha a menor preocupação de ser agradável aos ouvintes. A pregação abençoadora, a pregação que edifica, às vezes ela é desconfortável para nós, porque nos sentimos confrontados por Deus, nos sentimos cobrados pelo Senhor. Não é missão dos pregadores assumir o púlpito para consolar a igreja. Essa tarefa de consolar é a tarefa da pregação. Paulo vai dizer que a pregação, ela tem três funções. Ela exorta, ela edifica e ela consola. Nós abrimos a palavra e a gente não sabe o que vai acontecer no momento da ministração da palavra. Deus coloca o texto no coração Deus sussurra o coração daquele que vai ministrar. E a gente não tem a mínima ideia do resultado. Ainda há pouco, nas palavras do nosso irmão PC, ele mencionou o impacto da pregação do diácono Robert, da bênção que foi para ele, como ele voltou para casa abençoado. Em nenhum momento o diácono Robert ficou assim, Pô, vou preparar aqui uma frase, vou liberar aquela frase, e aquela frase vai explodir no peito do PC. Não sabemos. E, aliás, a pregação é tão extraordinária que há ocasiões, irmãos, que a gente prega, sobe aqui quebrado. Eu lembro de uma experiência, não vou dar muitos detalhes, porque foi aqui, que tão preciso me preservar e preservar todo mundo, mas eu lembro de um domingo que eu subi aqui mal irritado. Alguns irmãos perceberam, mandaram até mensagem durante a tarde, pastor, você não estava muito bem hoje, não, né? E eu lembro que aquela manhã foi uma manhã extremamente abençoadora, só a graça de Deus mesmo. Para um adolescente, que precisava fazer um ajuste na sua família, ela precisava assumir lá uns compromissos na sua família. E foi um domingo em que. Sabe aquele domingo que você percebe assim que. Tem uma tonelada nas suas costas? Não era um bom domingo para mim. E naquele domingo, tão torto para mim, que alguns irmãos perceberam e mandaram mensagens de consolo. Pastor, percebi, está acontecendo alguma coisa? O senhor falava o coração de um adolescente. E às vezes a gente prepara uma mensagem para o culto dos adolescentes, não acontece nada. Acontece uma troca de, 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 de experiências de edificação, foi uma boa palavra, mas nada muito... Explosivo e decisivo, porque nós não temos e nem devemos ter, e nem devemos pretender, porque seria uma intromissão num terreno sagrado, porque isso pertence ao Espírito de Deus. Como ele aplica, como ele vai resolver os problemas na hora da pregação, e o texto é sobre família. E ele está ministrando pelas vias que ele sabe que precisa chegar ao coração. Ele fala de salvação. O sermão é evangelístico. E tem alguém sendo alvo da ministração do Espírito, tendo ali uma, um enxerto de fé, numa pregação evangelística. Essa é uma dinâmica do Espírito Santo. Não é missão nossa assumir, portanto, o púlpito para confortar. Quem faz isso é o Espírito de Deus. Pedro está diante de uma multidão que precisa da palavra. Pedro está diante de milhares de pessoas naquela manhã do dia de Pentecostes que precisa de salvação. Pedro precisa se fazer ouvir. E em determinado momento, ele diz: Olha, vocês mataram o filho de Deus, Jesus de Nazaré, varão aprovado por Deus, que veio com provas, com sinais. E aí Pedro vai e diz: 'Vocês mataram, depois vocês crucificaram.' Pedro não está preocupado em ser agradável, Pedro não está preocupado em ser simpático, Pedro está sendo conduzido pelo Espírito de Deus. A pregação da palavra que edifica e que abençoa, às vezes é uma pregação que nos desconforta. Às vezes, Deus nos dá carões. Deus nos revela o nosso pecado. Você vem para receber uma palavra de bênção da parte do Senhor, porque você precisa ser abençoado e você sai daqui exortado. Eu lembro quando eu estava em Campinas, ouvindo o reverendo Joseph Piper, e ele pregou. E eu lembro como nós saímos, o auditório todo, eram 400 daquele auditório, cabisbaixos com aquilo que nós ouvimos pela boca do reverendo Joseph Piper, exortados: Você vem porque você precisa de uma bênção. E Deus revela para você, para mim, para nós as nossas faltas. Porque precisamos ser cobrados. Porque a revelação de Deus para a obra de Deus acontecer precisa alguns ajustes, alguns alinhamentos que sem cobrança da parte de Deus não vai acontecer. Não é tarefa nossa ficarmos preocupados em sermos simpáticos. Nada tem a ver, evidentemente, com grosseria. Não estou dizendo que o pregador tem que ser grosseiro, com o auditório, é o contrário. Mas precisamos pregar aquilo que o Espírito manda, à luz da sua palavra. E Pedro, usado pelo Espírito, dizendo: olha, quer saber de uma coisa? Jesus, Deus ama. O mundo todo a ponto de ter enviado, então Ele é um Deus amoroso, mas saibam de uma coisa: vocês mataram o Senhor. A palavra do Senhor é uma palavra que, por muitas vezes, ela nos exorta, nos chama ao conserto, nos chama a reconhecer as nossas faltas. Essa é a pregação abençoadora que edifica. Então, além de ser bíblica, ela também é uma pregação que confronta o nosso pecado. O reverendo Martin Lloyd Jones, uma vez ele foi pregar nos Estados Unidos. E como acontece no Brasil, antigamente isso era mais comum, isso tem desaparecido, o pastor ia para a porta cumprimentar as pessoas. E ele foi. Aí tinha uma irmã que falou assim: "Pastor, eu amo a sua pregação." Só que às vezes não, porque a sua pregação me faz sentir pecadora. Não há conserto de vida, se não houver confronto do nosso pecado. E Deus nos confronta. E louvado seja o nome do Senhor quando acontecer isso conosco. Deus está cuidando de nós não há convicção de pecado, não há certeza de que estamos errando se o Espírito Santo não fizer isso conosco. Nós estamos numa cultura onde as coisas verdadeiras, elas não são ditas. Essa cultura midiática, essa cultura de rede social nos levam às vezes a não sermos transparentes. Tudo é fabricado, a imagem ela é fabricada, o elogio é fabricado. Todo mundo ama todo mundo, todo mundo acha todo mundo lindo. O Espírito Santo ele não faz média conosco. Se o Espírito Santo tiver que nos cobrar, ele nos cobra, porque cobra nos para o nosso bem, cobra nos para o nosso acerto. Reverendo Augusto Nicodemos diz, inclusive recentemente escreveu dizendo que uma das funções pastorais é não deixar os crentes pecarem à vontade. É função dos pastores, é função nossa, inclusive exortar. Mesmo que fiquem aborrecidos conosco, e é uma bênção na nossa relação quando nós, inclusive, exortamos uns aos outros. A exortação nunca é confortável. Pastores exortam ovelha, pastores podem também ser exortados. É Paulo que vai dizer na primeira carta a Timóteo: sobre a exortação aos presbíteros entre os presbíteros. Rasgação de seda não é algo do Senhor, nós não conseguiremos trabalhar para Deus se ficarmos pisando em ovos. Pedro não está, imagina Pedro, o resultado da pregação de Pedro você já sabe, 3 mil. Qual era a multidão que estava ali? E Pedro, diante de uma multidão, Pedro está dizendo assim: vocês mataram o Senhor, vocês crucificaram o Senhor estava nem um pouco preocupado com o aplauso do auditório, ele não está nem aí, ele está cheio do Espírito. E aquela multidão, sim, crucificou o Senhor, porque é a mesma multidão que estava 50 dias antes, na Páscoa, dizendo o seguinte, olha, crucifica-o e libera o bandido Barrabás. Recentemente conversando com um professor ateu de filosofia, ele estava querendo falar das hipocrisias dos religiosos e me enquadrou inclusive nisso. Vocês religiosos, vocês mataram o Senhor. Se Jesus estivesse aqui hoje, vocês religiosos, estava me associando e associando os crentes aos fariseus. Vocês matariam Jesus novamente. E aí eu falei, ó, Parabéns, é verdade. Os religiosos mataram o Senhor, só que não foram os únicos. Jesus foi morto na cruz pelos religiosos fariseus, pelos servidores públicos do Império Romano, os soldados, e pela multidão, o povo crucifica-o. Não foram os soldados que gritaram, crucificam. Não foi Pilatos que gritou, crucificam. Não foram os, os religiosos que gritaram, crucificam. Foi o povo. Toda a humanidade estava representada na cena da crucificação. Ele foi traído por um dos discípulos, negado por outro e abandonado por dez toda a humanidade estava representada, os amigos, os aqueles que têm afeição por Jesus estavam representados nos discípulos. E todos, portanto, ali, Pedro, cheio do espírito, diz: "Vocês mataram o Senhor. Vocês crucificaram. O Espírito Santo, meu querido, não faz média comigo e nem faz média contigo. O Espírito do Senhor revela as nossas faltas. E há uma grande diferença entre essa operação da graça de Deus e a acusação de Satanás. Porque Satanás lança as nossas faltas em rosto para nos imobilizar, para tirar a sua autoridade. O Espírito Santo não. O Espírito Santo lança em rosto as nossas faltas para gerar arrependimento, para gerar convicção de pecado, para gerar acerto, para gerar confissão, para dizer: Senhor, me perdoa. Eu vim para buscar uma bênção da tua parte, mas eu não estou percebendo os meus erros. Na relação com Deus, irmãos, nós temos que admitir qual é a nossa falta. O filho pródigo só foi restaurado quando ele caiu em si. Davi foi perdoado pelo Senhor e produziu o Salmo 51, que é um salmo de confissão, depois que ele é exortado pelo profeta Natã. Natan revela o pecado de Davi. Não há bênção derramada, não há manifestação doação de vida e da bênção de Deus sem acertarmos a nossa vida com o Senhor. Vivemos essa cultura da irresponsabilidade, a cultura como é chamado inclusive nas próprias mídias sociais, uma cultura do mimimi, onde ninguém assume seu erro. Transferimos para o outro a responsabilidade que é a nossa, repetimos o pecado de Adão, quando responsabiliza a Eva, quando ele era o responsável pela manutenção das ordens no jardim. A pregação da palavra ela gera essa convicção de pecado, ela nos chama a. A um arrazoado diante do Senhor. Mas também a pregação da palavra, ela é aquela que exalta o Filho de Deus, ela exalta a pessoa de Jesus. No verso 22, Pedro vai dizer: Irmãos israelitas, Jesus o Nazareno, varão aprovado por Deus, diante de vós com milagres, prodígios, sinais, os quais o próprio Deus realizou por intermédio dEle. Entre vós, como vós mesmos o sabeis. A pregação da palavra ela é cristocêntrica, é aquela que apresenta Jesus Cristo, Filho de Deus, para nós. Pedro, nesse sermão, ele fala da vida, da morte, fala também da ressurreição do Senhor Jesus. E a pregação da palavra que abençoa a igreja é aquela que apresenta Jesus Cristo é aquela que revela Jesus o filho de Deus para cada um de nós. Então ela é bíblica. Ela confronta o nosso pecado, o nosso pecado, mas ela também exalta Jesus Cristo. Jesus tem que aparecer. Em outras palavras, Cristo tem que aparecer na nossa pregação. Cristo tem que aparecer na nossa liturgia. Cristo tem que aparecer na letra das nossas canções. O olhar da igreja tem que ser sobre a pessoa de Cristo. O culto tem que ser para Jesus Cristo. Ainda que as nossas necessidades sejam contempladas na misericórdia de Deus, mas o culto não é para mim, o culto é para Ele. E à medida que Ele é adorado e que Ele se alegra com a adoração que o povo está lhe oferecendo... Ele mais e mais visita a igreja porque ele está sendo agradado naquele ajuntamento, naquela reunião. Não é para nós, é para o Senhor. Cristo tem que aparecer na nossa pregação, Cristo tem que aparecer nas nossas vidas, Cristo tem que aparecer na nossa liturgia. Para terminar. Como eu disse no início, Deus tem todo o poder de converter a humanidade na hora que ele quiser. Mas aprove a Deus escolher a pregação como meio em que o seu filho se revela nunca se constranja acerca da pregação da palavra, nunca tenha vergonha de pregar. Pregue para sua família. Pregue para seus amigos. Pregue em toda oportunidade em que essa oportunidade se manifestar. Pregue para os seus clientes. Pregue para os seus colegas de trabalho. O Espírito Santo se encarregará de fazer a obra de convencimento, ela não é nossa. Eu não preciso ficar preocupado em ser claro. Embora a clareza seja uma virtude, mas eu não preciso ficar preocupado com o resultado. O que a gente precisa é pregar a palavra, apresentar Jesus. E o Espírito Santo se encarregará de chegar naquele canto da alma e dizer: Olha, tudo que esse homem está dizendo, tudo que essa mulher está dizendo acerca de Jesus é tudo verdade. E aí o um milagre da conversão, ela acontece. A pregação tem que ser bíblica, confrontadora dos pecados, exalt... ela precisa exaltar Jesus Cristo e Deus vai fazer a sua obra por meio da pregação. Pregamos a palavra para louvor da glória do nome do Senhor. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson Bignol, e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja sem terem problemas com interpretações erradas se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança não deixe de assistir a mais episódios como este aqui então assine o canal acione o Sininho curta comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.